Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Eu me chamo Sansão e eu estou aqui no canal do Cebola Gamer. Galerinha, se inscreve no canal, deixa seu like, vem fazer parte da família Cebola Games, que eu sou o Sansão e eu sou da Mônica e o Cebolinha me pegou. E aí, galerinha, vocês conheceram o meu Sansão? Bora lá, a gente achou aqui o Rainbow Friends, o capítulo 4 aqui, ó. Capítulo 4 está escrito aqui e bora que bora fazer parte da família para vocês ficarem atualizados aqui sobre o Rainbow Friends e os games do Roblox, beleza? Se inscreve no canal e deixa seu like, a gente está aqui no capítulo 4 e vamos fazer uma jogatina top que top aqui, hein? Se você quiser fazer parte da família, se inscreve no canal e você pode escolher o game que quiser. Bora que bora, galerinha! Estamos finalmente no capítulo 4, mas eles nos seguiram de volta para a escola. Será que é o capítulo 4, galera? Temos que achar com isso de uma vez por todas, com, é claro, violência. Não, não, não. Não pode, tem que ser tudo na amizade. Rápido, temos que coletar espadas para derrotar os amigos do Rainbow Friends. AR, Rainbow Friends. Deve ser isso. Bora que bola, galerinha. Esse aqui eu acho que é o capítulo 4 que a gente andou achando aqui. Então se inscreve no canal, deixa seu like, vem fazer parte da família. A gente tem que coletar 15 espadas para a gente poder passar de fase, viu, galera? Ó, aqui, pelo jeito, é o capítulo 3 que atualizou para capítulo 4, né? Por isso que ele está um pouco diferente. Ai, meu Deus. Meu Deus. Morri logo no começo. Galerinha, voltamos aqui no saguão. Vamos lá para a gente poder recuperar as espadas. Você viu que loucura? Eu acabei morrendo logo no começo e voltei aqui. Vamos lá. Já pegaram duas, três, quatro, né? Vamos lá, galerinha. Cuidado, cuidado. Pega mais uma aqui. Tem mais uma ali. Cuidado, galera. Foi atualizado do capítulo 3 para o capítulo 4, hein? São 15 espadas pra gente poder lutar com os Rainbow Friends. Toma cuidado, Cebola, porque são muito Rainbow Friends por aqui. A gente tá num quarto aqui, ó. Tá vendo que foi, tá meio que diferente? Então foi atualizado para o capítulo 4. Será que é real esse capítulo que estão fazendo aqui? Ou é um fan mod também, galera? Vamos lá, vamos lá. Tem mais um quarto, né? Tem mais um aqui, galera, ó. Ó, o quarto das crianças, né? Então vamos lá, 11. Vamos lá, vocês vão pegando aí, beleza? Se vocês não são inscritos que estão jogando, se inscreve no canal e vem fazer parte da família Cebola Games pra gente poder fazer aquela jogatina do dia a dia muito top que top, hein? Vamos lá, galera. Vem, Spider-Man. Agora tá pra cá. Consegui os amiguinhos ali. Aí, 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 é o Blue aí. O Blue Yellow, né? Capítulo 4. Será que esse é o capítulo 4 original? Aqui já vimos. Ih, o Yellow tá pegando bastante gente, hein? É que são meio sem saída, né? Algumas portas aqui. Ele saiu, vamos sair também. Acho que aqui é o lobby, né? Não. Aqui é a academia, já pegamos? Já pegamos aqui. Ai, não. É o sapo. O sapo tá escondido ali. Ah, ele tá atrás de mim. Meu Deus. Ele tá bem atrás de mim. Tem que achar um armário. Fica aí, Cebola. Fica assim mesmo. Meu Deus, tem uma pessoa azul aqui dentro. Galerinha, se inscreve no canal. Falta só uma espada. Tá lá do outro lado. Ele tá aqui atrás da gente. Desculpa aí, gente. Desculpa aí. Não tá cabendo na E2 aqui. Será que dá pra sair agora? Tem uma espada ali, ó.
Aê, passamos, galerinha. Capítulo 4, lá estamos. Lá está ele, vamos atacar. Ah, a gente vai atacar ele com a espada agora. Será que é o... é o capítulo 4, galerinha? Se inscreve no canal e deixa seu like. Ou é uma prévia só do capítulo 4? Cadê ele? Vai, bate nele. Bate, galera. Capítulo 4 do Rainbow Friend. A gente tá vencendo o Blue Yellow. Agora não adianta agora. Fica atrás dele. Du, fica atrás. Vai sambando com ele. Ele vai voltar. Volta com tudo, dá a volta atrás na costa dele, ó. Aproveita agora pra atacar ele. Não, ele teletransportou. Ele vai atacar. Viu? Ele pegou o sapo. Cadê ele? Vai galera, vai. Se todo mundo for, a gente consegue matar ele, vai. Aê, faltou um. Um Sputnik. Meu Deus, ele me pegou. Olha a pancada que ele me deu. Cadê ele agora? Só uma agora, ele morre. Ai. Pegamos, matamos ele e foi embora. Morreu, explodiu. Capítulo 4, Rainbow Friends, vencemos. Ih, Rainbow Friends não conseguiu pegá-lo, mas talvez você pegue. A Red tá falando pro Orange. A gente tá aqui no capítulo 4 do Rainbow Friends, galerinha. Nós finalmente derrotamos o arco-íris feliz. Eu não vi o vermelho. Ah, tá, o Blue, que é amarelo, tá todo colorido de tinta. Acho que finalmente terminamos. Será? Eu também acho que terminamos o capítulo 4. É uma prévia só, né? Estou ficando com muita fome. Vamos coletar um pouco de comida. Ué. Vamos achar comida agora, né? Pizza. 15 pizzas, hein? Se inscreve no canal, deixa seu like, galerinha. Só tá nós três. Vou pra cá. Cada um vai pra um canto pra não se perder. Ih. Pegou alguém ali. 4 micro-ondas. Será que é pra comer a comida que a gente tá com fome? No quarto, 5. Aqui mais uma aqui. No quarto das crianças, né? Quarto de casal. Parece minha casa, que passa por dentro do meu quarto pra entrar no quarto das crianças. Mais um aqui no corredor. O sapo gigante tá ali. O que aconteceu com você, meu filho? Toma uma pizza pra você. Tops. 8. Aqui. Ai, olha o yellow aí. Uau, me escondi bem na hora. Galerinha, a gente tá no capítulo 4 do Rainbow Friends. Se você quiser jogar, se inscreve no canal e vem fazer parte da família, galera. Cadê ele? Escureceu, apagou a luz, né? Será que ele pegou o sapo? Fazendo um sapo também no Rainbow Friends, né? Rainbow Friends do Fod. Ah, o capítulo 4, eu acho que eles transformam as pessoas aqui que a gente tá jogando, que a gente é uma pessoa, né? Em Rainbow Friends. Então eles estão conseguindo transformar uma pessoa aqui do jogo em sapo, só que a pessoa está sã da vida. Não é pra cá, não é pra lá. Aí ele ali, atrás da porta. Olha o bicho vindo, moleque. Ah, o sapo correu pra cá, ó. Olha lá, tá vendo? Ele tá com medo, tadinho. Galerinha, se inscreve no canal e deixa seu like, galerinha. Vem fazer parte da família do Cebola Games pra você poder escolher o jogo que quer jogar com a gente. Quer jogar Brookhaven? Seja inscrito. Quer jogar Ob? Seja inscrito. Quer jogar qualquer jogo que você quiser jogar, seja inscrito no canal e vem fazer parte da família, que você vai jogar junto comigo. Me segue aqui no Roblox, me segue no YouTube, que você vai ficar. E tem que assistir o vídeo do começo ao fim e compartilhar pra um amiguinho também, galerinha. Fala, tá referente. Ai, meu Deus, entra aqui, Cebola. Vou entrar aqui. Olha o bicho vindo, moleque. Ai, meu Deus.
entrar aqui porque eu tô com medo. Ah, ele não veio. Consigo subir aqui? Ele não tá aqui, então vou pular aqui. Subir aqui de novo, tem mais um ali. Vou aqui. Faltam um. Meu Deus, onde tá esse um agora? Galerinha, se inscreve no canal e vem fazer parte da família do Cebola. A gente tá no capítulo 4 do Rainbow Friend. A gente tá aqui num depósito. Estamos coletando pizza pra gente poder comer daqui a pouco. Aqui não tem porta, né? Eu entrei ali, então é pra cá. Ó. Ai, sapo, que susto, sapo. Tá pra lá, ó. Aí ele ali, ó. Ai, meu Deus. Quase que ele me pegou. Por que ele não pegou o sapo? Porque o sapo é um menino transformado de Rainbow Friends. Então ele não pode pegar ele lá, ó. Olha só. Ai, meu Deus. Entra, Cebola. Calma, calma. Wow, my God. Bem atrás da gente, galera. Aquele sapo ali, eu já sei o que ele tá fazendo. Ele tá nos atraindo pra ele o Rainbow Friend, que é algum deles deformado no capítulo 4. E ele pega a gente pra poder virar, a gente virar o Rainbow Friends, fazer parte da família do Rainbow Friends. Meu Deus, oh my God. Oh, meu Deus, ele tá me vigiando mesmo, ó. Você viu? O sapo tava ali atrás, onde eu tô aqui nesse armário, lá, ó. Ele tá me vigiando, por isso que ele é na cor amarela. E ele não precisa se esconder, ele só tá se escondendo porque ele tá tentando enganar a gente. Então a gente tá aqui no original capítulo 4. Aí conseguimos passar porque a pizza deve ter chegado perto de nós. Verdadeiramente, se você quer que algo já seja feito, faça você mesmo, né? Bora lá então. Você viu isso? O Rainbow Friends está vivo. O Red deve tê-lo salvado. É, né? Deve ter salvado, né? É isso, só uma maneira comprovará de matar algo com armas. Hã? Temos que pegar armas agora? Aqui no Rainbow Friend capítulo 4? Rápido, precisamos coletar armas para derrotar os amigos do arco-íris, que são os Rainbow Friends modificados no capítulo 4, né, galera? Vamos então, a gente tem que coletar 10 arminhas, então. Aquele sapo ali, eu sei que ele tá fazendo um complô junto, e tem até o nome de Frog, olha só. Será que é o Daniel disfarçado? Será que matamos a charada? É o Daniel Gamer disfarçado de sapo? Será, galerinha? Será que é o Daniel Gamer disfarçado de sapo? Ele tá entrando com uma outra conta aqui só pra nos atrair pro Rainbow Friends nos matar? Esse foi o Daniel, hein, Daniel? Bora lá, então. Porque faz tempo que a gente não joga com ele, né? Os nossos horários não se batem. Ih, ele tá ali atrás, ó. Olha lá, tá vendo, ó? E aqui ele não entra. Tá vendo? Ele já tá nos vigiando, porque aquele sapo... Ô, sapo maldito! Desculpa falar assim, galera, mas é que ele tá fazendo isso com a gente. Olha lá, ó. Tá vendo? Vou sair aqui e já entra. Viu? Ele está nos vigiando. Então a gente está no capítulo 4 original aqui. Foi atualizado do 1 pro 2, do 2 pro 3, do 3 pro 4. Você entendeu, galera? E agora só tá a gente, mais duas pessoas aqui só. Olha lá, ó. Ele está nos vigiando, todo mundo está me vigiando. Então eles não querem me deixar sair daqui, galerinha. Por quê? Se vocês forem inscritos aqui no canal, é capaz deles saírem de lá, porque eles vão ver que vocês são muitas pessoas, muitos amigulinhos, muitos amiguinhos aqui no Roblox da gente. Quer ver, ó? Ó. Saíram? Porque vocês se inscreveram. Cadê, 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 cadê? A um tá ali. Aí vamos pra cá. Tem uma aqui, ó. Cadê? Tem que ficar esperto porque tá confundindo a cabeça da gente isso aqui. Mais uma aqui. Aqui não tem nenhuma dessa vez. Quatro, faltam seis. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Corre naquele armário lá. My God, todos estão aqui atrás de mim.
porque é falta de inscrição, galera. A maioria de vocês aí do YouTube só assistem mesmo o Rainbow Friends. Vocês não estão se inscrevendo. Então se inscreve para dar aquela força pra gente, galera. Ó, a gente tá aqui com 4 arminhas, faltam 6. Vamos lá, galerinha. A Red tá ali. Ai, meu Deus. Se esconde, se esconde. Ah, o bicho vindo, moleque. Alguém lembra disso? Daniel, esse recado é pra você. Se você for aquele sapo, olha, hein. Olha, você está nos... Me aguarde. Bora que bora, galerinha. Eles não saem, eles estão me vigiando. Aí, ó, me pegou. Morri. Galerinha, se inscreve no canal e deixa o seu like. Vem fazer parte da família Rainbow Friends capítulo 4. A gente não vai conseguir voltar, porque infelizmente a gente está sem Robux. A gente vai conseguir Robux logo. Por quê? Se você for inscrito, a gente consegue Robux. Então, se inscreve no canal, deixa seu like, porque ó, faltou só a gente pegar 6 armas para ver o final desse vídeo. Se vocês quiserem que eu gravo de novo, deixa aquele like, se inscreve no canal e compartilha com os amiguinhos. E tchau, tchau, até a próxima e fui. Em breve voltarei, hein? Daniel, se for você o sapo, você me aguarde.